Bah, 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 Bahia. Fala nação, obrigado ligada. Não sou mais Bahia, tudo beleza, Barbaço na área. tô aqui para começar mais um vídeo. Um ótimo dia para você. Hoje o dia é especial, afinal de contas, às 20 horas teremos uma live especial com o nosso presidente Guilherme Belintani aqui no canal. Então, se você ainda não tá ligado, clica aí no primeiro link da descrição, já vai lá. Na página da live, ativa o lembrete, deixe seu like e colabora para que a gente chegue com tudo às 20 horas para esclarecer. Tudo acerca do nosso quadrão de aço, as últimas notícias e também um apanhado aí, né, desse período em que Belintani presidiu e ainda preside o Esporte Clube Bahia. Mas hoje eu tô aqui para poder fazer um vídeo no modelo que vocês gostaram muito, que eu soltei ontem aqui no canal, falando especificamente das finanças do Bahia, através de uma matéria do Globo Esporte, feita pelo Rodrigo Capelo. E hoje, cara, eu tô aqui porque ontem eu vi... No Twitter ali passando pelas redes sociais, uma declaração do presidente eleito do Cruzeiro, o Sérgio Rodrigues. É Sérgio Rodrigues mesmo? É isso mesmo? Né? Ele falando né, como o Cruzeiro se inspira em Bahia, Flamengo e River Plate para poder sair dessa pendenga em que eles se encontraram aí, né? Se sair dessa situação complicada, né? De uma forma estruturada, de uma forma profissional, né, pensando aí em contenção de gastos. Para alinhar tudo e crescer novamente né, e voltar ao topo de uma maneira organizada. E isso me chamou a atenção porque a gente fala constantemente aqui do crescimento do Bahia fora das quatro linhas, que a gente torce muito para reverberar de forma mais efetiva né, dentro das quatro linhas. Né, o crescimento por conta do trabalho responsável, da gestão e, sobretudo, da democracia tricolor que foi instaurada lá em 2013 e hoje a gente está começando a colher os frutos de forma um pouco mais efetiva. Tá? É, e aí eu fui procurar a matéria para a gente saber exatamente qual foi a fala do presidente do Cruzeiro e achei aqui no O Tempo, né, no Super FC, meio que o blog do Cruzeiro dentro do jornal O Tempo né, e aqui a manchete é a seguinte, Cruzeiro se inspira em River Plate, Bahia e Flamengo para dar a volta por cima na segunda divisão e cheio de problemas Raposa tem inspiração em outros gigantes para voltar aos dias de glória Segundo o presidente do clube, esse brother aí, né? O Sérgio Rodrigues. Tá, vamos ler a matéria aqui e aí depois eu falo de forma um pouco mais esminhoçada o meu ponto de vista, beleza? Em 2020, o Cruzeiro encara dias de luta, sonhando em breve voltar aos dias de glória. A situação é das mais complicadas, com mais de 880 milhões em dívidas. Dívidas para pagar na FIFA, queda enorme de receita, entra, é, receita entrando na Série B do Campeonato Brasileiro, um orçamento de apenas 80 milhões para a temporada e a piora de todo o cenário com a pandemia do novo coronavírus, que fez o clube perder cerca de 5 milhões por mês. No meio do caos, porém, o Cruzeiro sonha em dias melhores, sonha com dias melhores e em se recuperar. Não só dentro de campo, voltando para a elite do futebol brasileiro, mas também fora das quatro linhas. Por isso, segundo o presidente do clube, Sérgio Rodrigues, existem três inspirações. Perguntado durante entrevista exclusiva à Rádio Super 91.7 FM. Quantos anos vai levar para o Cruzeiro ficar bem financeiramente? O mandatário Celeste disse que é difícil apontar um tempo exato, mas se inspirar era em River Plate e Flamengo para dar a volta. Por cima, River Plate, Bahia e Flamengo para dar a volta por cima. É difícil falarmos em tempo, mas nos inspiramos em alguns modelos como os de River Plate, Bahia e Flamengo. O River caiu para a segunda divisão, passou por um momento complicado, mas se recuperou e está aí ganhando tudo. O Bahia se estruturou muito bem fora de campo e agora está aí, já há dois anos se destacando, fazendo grandes campanhas e entre os primeiros. O Flamengo também fez um belo trabalho fora de campo. A administração anterior era criticada pela falta de títulos, mas estruturou o clube e fez um grande e belo trabalho que está sendo colhido hoje e possibilitou essa gestão atual a ganhar grandes títulos, disse a rádio Super 91. 7 FM. A nossa situação é um pouco mais complicada, mas subindo para a Série A no ano que vem, e para Brasi... para Brasileiro, acho complicado. Mas no Mineiro sempre somos favoritos e a Copa do Brasil poderá ser um sonho. Vamos batalhar nessas Copas para tentar levantar um troféu o quanto antes, completou o dirigente. Enquanto o Bahia vem se destacando com boas campanhas no brasileiro e sendo o principal time do Nordeste nos últimos anos, o Flamengo ganhou a Libertadores e o brasileiro no ano passado. Já o River Plate, desde que voltou da segunda divisão do seu país, ganhou duas Copas Libertadores, uma Copa Sul-Americana, três Recopas Sul-Americana e um Campeonato Argentino, entre outros títulos. Bom, é, é sempre satisfatório ler esse tipo de coisa. Ainda mais de uma equipe que nesse, nesse, nessa década né, ganhou a Copa do Brasil, ganhou dois brasileiros, se perdeu em meio a esse processo. Hoje está meio que mergulhado em uma crise estratosférica, sem rumo, sem prumo, sem noção exatamente do que vai acontecer nos próximos anos. Né, mas é muito bom, muito satisfatório poder ver que o Bahia tem servido de referência para equipes como o Cruzeiro. Né. É inevitável, eu falei até aqui nesse vídeo que saiu ontem no canal: uma hora tem que cair na real. Né? Nem sempre haverá uma solução estratosférica, uma SA que vai ser instaurada, um dinheiro de um investidor árabe que vai surgir, uma Red Bull aí que vai vir e vai bancar tudo. Né? Nem sempre vai ter uma solução mágica para o time se reerguer, para o time voltar ao topo. Não, cara. É gestão, é trabalho bem feito, é trabalho que demanda tempo, é trabalho feito a médio e longo prazo, é trabalho feito aos poucos, gradativo, né? pensando em sanar. As dívidas e em paralelo crescer. Vocês viram nos gráficos que eu trouxe aqui ontem, o endividamento do Bahia ainda é grande, não é igual ao do Cruzeiro, que chega em mais de 800 milhões de reais, mas gira ali em torno de 200 milhões. Porém, o faturamento do Bahia também é grande. Por quê? As gestões responsáveis que coordenaram e coordenam o Bahia desde o período da democracia eles não se preocupam apenas em montar um time qualificado, eles preocupam em aos poucos e sanando os problemas diminuindo esse endividamento fazendo um plano para que esse endividamento seja é, reduzido aí ao longo dos anos, a gente não vai diminuir o endividamento a ponto de zerar ele na próxima temporada, depois da próxima ou depois, depois da próxima, é algo gradativo que ainda vai demorar um pouco porém em paralelo a gente não sentou na cadeira e se acomodou, o trabalho foi feito com loja física o trabalho foi feito com marca própria o trabalho foi feito buscando o melhor acordo com a Fonte Nova, o trabalho foi feito valorizando os atletas para poder fazer vendas é, consideráveis que pudesse atingir a meta estabelecida pelo clube de receita através de vendas de jogadores o trabalho foi feito sem se acomodar com gestão responsável, né, com coisas, é, com o trabalho de sócio, com um plano que pudesse atingir até as classes mais baixas, com um plano que pudesse cativar o torcedor e atraí-lo para perto, com a linguagem de clube do povo que pudesse fazer com que o torcedor se sentisse inserido nesse processo, com ações de marketing que pudesse valorizar a marca e pudesse atrair, prospectar novos patrocinadores. Então, assim, é, foi uma série de fatores que não aconteceu de um dia para o outro, que foi feito através de planejamento, que hoje faz com que a a gente, tenha boas perspectivas diferente de River Plate e de Flamengo. Ainda não conquistamos títulos mais expressivos, ainda não estamos na cabe nas cabeças. Mas todo mundo tem convicção de que a nossa hora vai chegar, inclusive a gente já poderia ter antecipado esse momento, talvez, né? A gente pode ter vacilado em alguma situação dentro de campo às vezes pode faltar um pouco mais de ímpeto, um pouco mais de ambição é uma crítica até que eu faço que em certo momento rola um certo comodismo por conta dessa cultura que ao longo desses últimos anos foi instaurada no clube né? desde a época da, da Era das Trevas, mas tenho certeza que as coisas estão mudando e a gente vai colher os frutos muito em breve é, o River Plate é um bom exemplo né? é um time que acabou caindo para a segunda divisão e precisou desse baque para poder se reerguer e se reerguer

Demais, é um clube muito tradicional da América do Sul e que tem mostrado aí dentro de campo que cresceu muito. O Flamengo teve um processo, na minha concepção, mais facilitado em comparação ao do Bahia. Primeiro, porque não, não houveram dívidas tão colossais, tão absurdas, e porque, como foi muito bem citado pelo Sérgio Rodrigues, teve uma gestão anterior que foi extremamente criticada, mas fez um trabalho fundamental. O Bandeira de Melo era esquartejado pela galera, a galera odiava o cara isso aquilo, mas ele estava ali administrativamente alinhando as coisas, ajudando as. Coisas e hoje entregou para o Landim um Flamengo muito mais estruturado para que ele pudesse apenas botar em prática ali a parte mais, entre aspas, fácil do futebol, que é, é fazer a direção, né? Poder você brincar de Master Liga, que é como o Flamengo faz hoje, em, par em paralelo prospectando novas marcas porque o trabalho do Flamengo eu digo que é mais facilitado, a marca Flamengo é muito forte, é muito pesada né? é muito valorizada, então é, inevitavelmente muitos patrocinadores surgiram e ainda vão surgir para poder agregar e ter seu nome atrelado ao Flamengo a gente teve que passar por um processo de revalorização da marca do Bahia, digamos, que foi jogada no lixo lá em 2013, a gente encontrou as nossas taças de campeão de 59-88 dentro de uma lata de lixo né, e essa marca teve que ser restaurada e não foi um trabalho fácil. É um trabalho, repito, gradual que a gente vê até hoje sendo executado. Mas para mim é muito satisfatório ver um time como o Cruzeiro, que eu respeito bastante e admiro pela história que tem no futebol, maior campeão de Copa do Brasil. Se inspirando no Bahia para poder se reerguer, para poder voltar a crescer, para poder novamente figurar entre os grandes. Não sei se esse discurso dele é válido de estar tá já falando de título. A gente sempre prega aqui uma certa prudência né, para poder ir caminhando passo a passo, né, pensando antes em voltar para a série A, em se reestruturar, em sanar as dívidas, em chegar a acordos para posteriormente poder falar realmente em título, título expressivo. Mas enfim, intento aqui que é uma coisa nova até pro Cruzeiro. o primeiro rebaixamento que eles enfrentam e já é de uma forma catastrófica assim com um mar de dívidas, né, com diversos problemas, né. Mas eu acho bacana também esse paralelo com o cruzeiro para evidenciar o nosso crescimento, a nossa grandeza. Que, cara, Regis era um reserva do reserva que entrou em algumas ocasiões nessa temporada. A diretoria não pretendia contar com ele e ele foi emprestado pro Cruzeiro provavelmente para ser titular, chega lá como uma das peças-chave né? um cara que foi muito pedido pela torcida. Enquanto isso, o Rodriguinho, que era o camisa 10 do Cruzeiro, jogador importantíssimo que não jogou tanto assim na temporada passada por conta de uma lesão que teve. Né, ele acaba vindo para o Bahia né, muito mais valorizado e optando pelo Bahia, não só por conta dos salários de dias. Só, não só por conta do projeto audacioso que o Bahia tem, por conta da estrutura que foi montada com o novo CT e tudo mais, mas porque ele tem boas perspectivas, de perspectivas de título de expressão, de alavancar sua carreira e de ainda escrever seu nome na história do clube. Então é um paralelo que a gente faz e que eu acho que é muito bom para poder materializar esse crescimento do nosso clube né? e, e eu acho que a gente servir de referência para uma instituição como o Cruzeiro é muito importante para poder mostrar para a gente o quanto estamos crescendo Sendo. Efetivamente, taças de títulos expressivos ainda não conquistamos, mas já levantamos algumas taças consideráveis, né? Que, que a gente acaba não vendo fisicamente, mas que reflete, querendo ou não, dentro de campo. O Bahia está em décimo no ranking da CBF, algo inédito, algo que nunca aconteceu, né? Por conta da sua pontuação aí nas últimas competições. Seja no Brasileiro de Pontos Corridos, seja chegando às quartas da Copa do Brasil no ano passado, chegando às quartas da Copa do Brasil no ano retrasado, chegando às quartas da Sula americana no ano retrasado e crescendo a cada temporada, brigando, aparecendo novamente entre os grandes e mostrando que nos próximos anos a gente tem tudo para estar tá incomodando bastante, né e brigando, né, realmente buscando títulos expressivos como a gente almeja, como a gente deseja. Novamente, eu disse no vídeo que saiu ontem, mas reitero hoje. Tenham certeza, cara, a nossa hora vai chegar e quando a nossa hora chegar, vai ser muito lindo, vai ser muito bacana. Por hora, a gente se orgulha de coisas relativamente pequenas, que é o Cruzeiro nos ter como referência junto à, à última final da Libertadores, entre Flamengo e River Plate. Seguimos aí inspirando, seguimos crescendo, seguimos buscando coisas maiores, né? e a gente torce demais para que nosso momento chegue e que ele seja triunfal, como sempre foi esses momentos maravilhosos ao longo da nossa história. Beleza, galera? Bom, é isso. Chega, fiquei meio sem voz aqui, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo desse modelo novo, né? Que a gente pôde analisar aqui mais uma matéria que saiu na imprensa. Uma matéria que particularmente me deixou muito feliz e tenho certeza que a gente volta com mais. Mas para eu saber se realmente vocês gostaram, assim como no outro vídeo, fortalece aí com like, comenta, diz o que é que você achou, traz também o seu ponto de vista, traz aí o que é que você pensa dessa situação, dessa declaração do presidente do Cruzeiro e desse crescimento gradual que a gente vem. Presenciando aí nas últimas temporadas, beleza? Tamo junto, rapaziada. É nós E hoje tem live com o Belintane às 20 horas. Aguardo todos vocês. Eu sou mais Bahia, eu sou o Maior do Nordeste, papai. E você?